como eu comentei, pessoal, hoje eu vou gravar a disputa de lance desse pregão no PLL. Se eu não me engano, é a primeira vez que eu gravo uma disputa de lance nesse portal. Eu acho que eu até tentei gravar antes, mas não tinha ficado legal e não usamos a edição. Então, hoje eu vou participar desse pregão que eu já disponibilizei para vocês aí do canal do YouTube. Se você não é inscrito no canal do YouTube, lembra de se inscrever, clicar no sininho e ativar as notificações para toda vez que eu postar vídeos vocês serem notificados em primeira mão. Então chega de falação e vamos direto a essa disputa de lance. É um pregão pequeno do valor de 298 mil. Depois de ter cadastrado 20 itens, de acho que 20, 23 que tem a disputa, nós só vamos dar lance em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 itens só em 12 itens. Mas vamos lá. Aqui está o pregão, mensagens do processo, sessão de lotes. Ó. Tem esses 1, 2, 3, 4 e os 5. 5 estão em disputa. Ó. Se eu clicar nessa opção, só vai aparecer para mim. Se eu colocar todos aqui, pessoal, e o legal do portal, tem que falar o lado positivo também, que não é só o ruim, né? O ruim é a parte de cadastro, mas a atuação aqui parece que vai ser tranquila. Parte de cadastro do pregão, mas aqui ele tem uma linha do tempo que você acompanha, ó, todos os itens cadastrados e aqui somente os de disputa. Se tiver no randômico, ó. Então agora aqui eu vou reduzir o lance e o lance já está bem abaixo. Já estamos na disputa. Esse pregão, não sei se nós temos chance de ganhar pelos valores que já começaram bem baixo, ó. Lance rápido. Vamos clicar aqui, ó. Olha quantos participantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 participantes nessa disputa, tá? E eu posso, ó. Eu sou participante 21, onde eu estou? Olha onde eu estou, 348. Então aqui eu vou colocar meu. Quanto que está o valor da disputa já? Deixa eu visualizar. Ele não aparece aqui, né? Não aparece. Então, deixa eu voltar aqui, ó. Mensagens, cancelar lance, tirar minha imagem para fechar aqui. Então, vamos lá. Aqui são as mensagens desse item. Bom dia, senhores visitantes. Vamos dar início, tal, tal, tal. Beleza. Fechar aqui. Então, eu vou reduzir um pouco aqui, ó. Lance rápido é quando eu só digito o lance. Epa, mas está ruim a imagem aqui, ó. Vou ter que jogar lá para cima de novo. Aqui eu vou colocar 189, 129. Ó, nós estamos vencendo, tá vendo? Olha que legal, só que é muito rápido, né? Quando a gente tá perdendo, tá embaixo, quando tá vencendo, sim. O portal agora, então eu vou falar aqui da parte positiva também, pessoal. Falei muito da negativa no cadastro, mas aqui a atuação, eu não tinha atuado nessa nova plataforma, eu tinha atuado na antiga. É muito explicativo, nota 10. O que é bom, a gente tem que falar que é positivo. E aqui gostei, bem explicadinho. Ó, e ele tem dois formatos de lance. Você dá o lance rápido ou dá o lance pelas informações do lote, né? Ó, então vou colocar aqui, ó. Esse aqui, pera, deixa eu ver qual que é esse. Ah, lá, tá aqui também. Aquela hora eu falei, deixa eu olhar. Tá aqui, 188. Ó, 188. Vou colocar aqui. Pronto, aí. Já tinha aqui, ó. Mas vamos reduzir os outros, ó. Eu só vou reduzir um e o três nesse caso. Um e o três. Eu cadastrei mais itens, pessoal, mas logo pela manhã o fornecedor pediu para não dar lance. Pediu, na verdade, para excluir a proposta. Mas é só não dar lance. Decidi só não dar lance aqui. Vamos lá, nós vamos no item 3. O item 3, eu vou reduzir um pouco. O item 3, eu tenho margem. Valor de referência, o item 3 está em R$ 15,74. Eu vou colocar R$ 15. Ó, ele vem para cá, que a gente está vencendo. Todos, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu clicar. Vamos descobrindo aqui, pessoal. Como eu digo, é novo também para a gente. Disputa. Ver se tem mais alguma coisa.
Não tem nada. Então, aqui, ó, eu posso reduzir, eu vou reduzir. Deixa eu tirar outra dúvida aqui. Vamos ver se tem mensagem, não tem mais nada do pregoeiro. Então, eu vou dar... Pessoal, mas que portalzinho, agora elogiar mesmo, gostoso de participar de pregão, né? Eu só tô achando estranho uma coisa, pessoal. Eu acho que quando coloca todos aqui, não é nem aqui todos. Quando eu acessar essa, deixa eu ver aqui, sessão de lote, vamos fuçando aqui. Não, não é aqui. Quer ver a opção que eu quero mostrar? Quer ver? Eu acho que é aqui, ó. Aqui mesmo. Não, também não. Aqui é lance rápido. Aqui que eu quero, ó. Aqui eu só acho que deveria ter mais uma informação. Tá bom, fase de disputa. Qual é o modo? Aberto ou aberto fechado? Então eu acho que tem que deixar claro para o fornecedor. E não custa nada colocar mais uma aba aqui, colocando mais uma linha, dizendo se o modo é aberto ou aberto fechado. São informações necessárias, no meu ponto de vista. Eu vou digitar um lance aqui. Vamos lá. Na disputa, tem margem nesse aqui. Pessoal, não é um tipo de pregão que eu gosto de participar. Nem eu ia participar dele pelo valor, porque são diversos itens e somando tudo vai dar um valor pequeno. Mas como eu não tinha esse tipo de vídeo gravado ainda no canal, eu falei, não, vou participar. Até para mostrar para vocês e aprender junto com vocês, tá? E aqui a gente, aqui eu gosto de compartilhar o dia a dia mesmo, mostrando a nossa realidade. Quando eu sei, eu falo que eu sei. Quando eu não sei, eu falo que eu não sei também. Estou aprendendo nesse caso, junto com vocês que vão visualizar o vídeo. Mas não tem segredo, pessoal, que eu tenho dito. O que às vezes a gente tem algum problema, seria algumas travas, seria no cadastramento da proposta, como aconteceu nesse pregão. Mas a atuação, ela praticamente não vai mudar, é lance, tem que dar lance e pronto, acabou. Pessoal, nesse caso aqui, eu comentei no cadastramento, mas eu vou comentar aqui também. Eu não li o edital, nós temos uma equipe aqui na empresa que lê o edital e só passa para cadastrar e participar. Então, eu tenho confiança, principalmente nos dois que fazem isso aqui, que é o Márcio e o Eliezer. Então, tudo que eu faço aqui tem que ser feito, nós exigimos, no mínimo, quando é feito o cadastramento, que duas pessoas olhem e analisem para ver se realmente não cometemos uma falha, porque ser humano pode falhar. Então, toda a documentação foi conferida por duas pessoas. Depois que cadastrei o pregão, teve a conferência do Eliezer, que deu uma olhada tanto nos valores cadastrados quanto nos documentos anexados, para que não ocorra nenhum problema. Isso é normal para a gente fazer aqui. E uma orientação que a gente dá, sempre, se um fez, outro confere, para não ter problemas depois. E o que eu entendi do portal também, pessoal, ó, tem aqui, deixa eu dar uma olhada assim. Alerta do processo, deixa eu dar uma olhada. Ó, esses lotes estão, ó, tempo randômico em 5 minutos. Ó, ele diz aqui também, eu não tinha me analisado, ó, pré-randômico, ó. Tá vendo? Pré-randômico, de 5 minutos. Nós estamos ganhando esses dois, deixa eu ver se aumentou mais, eu acho que aumentou mais um aqui, não, deixa eu pegar em disputa. Aumentou mais aqui, pessoal. O que eu vou fazer? Vou ter que tirar essa carinha minha e jogar para cá. Ó. Jogar aqui em cima para a gente ver. Ó, isso aqui só em disputa ainda. Não está em pré-randômico, eu não preciso. Mas vou dar uma olhada aqui. No 6. No 6 já está bem. Vou digitar um valor aqui. No 6. Agora o 7. O 7. Eu tô avançando, o 7, o 8, ó, você tá vendo o cuidado que tem que ter, pessoal? Clicar no 8 e não era o 8, ó, o 8, será que eu tô no 8? Vou voltar aqui que eu tô em dúvida, ó, não estou, vamos lá, o 8 aqui, ó, só que eu preciso me atentar aqui, ó,
1 e o 3, que está no pré-randômico, que é a prioridade. Os outros estão em disputa, pode esperar um pouco mais. Vamos ver aqui o 8. O 8. Então, o 8, eu posso reduzir um pouco mais. Quanto que está o 8 ali? 218. 217. 217. Ele vai para cima aqui também. O 9. Ó, já deram o lance, o 9. 217. 217. Já existe um lance desse. Ó, 1 e 3 está aqui, tempo randômico. Ó, tem outro tempo randômico. 5. 5 nós não vamos participar. 5 não vamos participar. Então vamos agora. Vamos ver a mensagem. Só o que eu vou fazer aqui? Mesmo ganhando, eu tenho margem. E como eu disse que eu estou aprendendo nessa plataforma, eu vou digitar o lance para dar uma olhada. Ó, o tempo, né? Aí ele vai entrar aqui. O 2 não. Nós vamos. 6 e o 7. O 6 ainda está em disputa. O 7, os outros estão tudo em disputa. Então atenção aqui. Não, 4 não, 5 não. Agora aqui é esperar. Pelo que eu entendi aqui, deixa eu ver se tem mensagem, não é melhor. Se não tem certeza, não falo, né, pessoal? Vamos esperar aqui. Tudo é novo para mim nesse portal também. Clicando nessa opção, a gente vê a classificação de todos, ó. Tá? Olha, o legal é que eu posso cancelar o lance. Isso aqui é legal quando você digita um lance aí, esquece um número, ou põe um número a mais, alguma coisa assim, você vai lá e cancela. O item 6, deixa eu fazer uma redução. Apesar que está em tempo de disputa ainda. O item 7. E ele começa uma tempo randômico, que ele vai prorrogando, né, o tempo. Pessoal, só para ficar claro aqui, tá? Isso aqui é a primeira vez que eu participo nesse formato, nesse novo portal da. Deixa eu ver a mensagem do BLL, que agora já pode ser feito pelo Chrome, antes era pelo Internet Explorer, agora estou usando Google Chrome. Vamos ver mensagens. Ó. Você cancela os lances, ó. Você me parece que... Tá, ele tá falando aqui, pessoal. Às vezes dá o lance que é cancelar nessa fase randômica, talvez não deu tempo de cancelar. Olha só, tem pré-randômico. Olha aqui, vamos lá. Já ficou bonito para nós aqui, ó. Ó, tem habilitação. Ganhamos o item 3, já ganhamos. O item 3 ganhamos, ele vai bem, ó, pré-prorrogação, tempo randômico. E 5, nós não vamos participar. Então, se é assim, pessoal, você vê, a primeira vez que eu vou participar nessa plataforma, nesse novo formato, já com vitória. Não tem segredo, não tem segredo. Tempo randômico está no 1. Esse também deve acabar. Então, vamos lá, o 6. O 6 e o 41. Vamos dar um aqui. 6,74. A gente volta a ganhar ele aqui. Deixa eu ver o tempo randômico. 4,5 não.
Os outros não. Então nós estamos ganhando esse aqui, ó. Voltou. 671. Então 6 dá para reduzir um pouco mais. 669. 6,69. 7. 7 nós estamos vencendo. Vamos ver o que mais. Tempo randômico 4, 6, pré-randômicos. Então vamos no 6 de novo. 6. 6, tá ganhando. 1 nós estamos ganhando. O 6. 4, 5, não. 7 ainda está em pré-randômico. Mas eu já posso reduzir também. Mas é pessoal, ó, continuando aqui, ó, você clicando em todos, você vê todos os processos, tá? Aí você pode ver aqui, nós ganhamos no caso esse, mas eu não vou, ó, em disputa, senão eu perco tempo e não acompanho ali. Então, ó, nenhum desses eu vou dar lance, eu posso ficar só nessa aba. E depois tem a prorrogação automática, ó, se precisar. Desempate, aí tem a parte de... Olha, bem legal, viu? Gostando do portal agora, agora fazendo um elogio aqui, tá? Regionalidade, que é o conforme a lei, é até os 25%, habilitação, manifestação de recurso, e aí vai. 6 pré-randômico, o 6 também já está chegando próximo, o 7 pré-randômico também chegando próximo. Legal essa dinâmica, né, pessoal, de jogar o que está vencendo em cima, para a gente ter controle, às vezes mudar só a cor aqui, não, mas sim é jogar para cima, né? Eu gostei. Vamos pegar o 6 aqui. Vamos pegar o 7. 7. Eu só não entendi esse tempo, pessoal. Que ele começa e muda o tempo em 16 minutos. Eu não entendi muito esse tempo, não, mas aqui a minha função não é nem entender o tempo. É vencer a disputa. Vamos ver as mensagens aqui. Mensagem do pregoeiro. Ele coloca o nome das empresas que já venceram. Então vamos lá, tempo randômico. Nós estamos vencendo 3. Os outros dois aqui embaixo nós não vamos dar lance. Cadastramos, mas não vamos dar lance. E aqui tem duas opções. Você cadastra, se precisar, não for mais participar, excluir. Ou você deixa cadastrado no lance. Por quê? Se você pegar aqui, ó, decorrer reduzir, vamos pegar a quantidade, ó, zero lance. Mas vamos pegar a quantidade de pessoas no que eu não vou participar, no 4, ó. Vamos ver o 4, acho que aqui que eu vejo, me lembro. Olha só, eu sou o fornecedor, deixa eu ver, 68, onde eu tô? Tô aqui atrás, então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na minha frente. Então, eu decidi fazer isso aqui. Caso chegue até nós, vai chegar com preço de referência, mas não reduzimos porque não temos preço nesses... Não temos preço para entrar numa disputa nesses itens. No pregão de hoje, né? Porque isso aqui muda muito, pessoal. Às vezes eu falo, ah, então ele não tem preço para esse pregão aqui também. Não, hoje não temos preço. Pode ser que num pregão amanhã, do mesmo produto, tenha preço diferenciado. Vamos voltar em tudo disputa. Estranho, né? Esse tempo, coisa de louco. Habilitação, tem 3 lotes que acabou. Nossa, participamos de uma disputa desse... três itens, nós só participamos de um aqui, ganhamos ele. Inclusive aqui, item 6. O item 7. Outra coisa, pessoal, aqui os valores
são unitários, tá? Isso aqui é multiplicado por algumas vezes, tanto que a nossa, o pregão inteiro é de quase 400, se não me engano, 350 mil reais. Dos itens que a gente vai participar, 298. 298, se fôssemos participar de 21, reduziu para 12, então não me lembro, não fiz a conta depois. Mas é um pregão pequeno, mas para o cliente, ele teve interesse, é um cliente de consultoria, ele teve interesse em participar dessa disputa. Vamos aqui, vamos, item 6. Item 7. É o item 7, pessoal. Tinha um pouquinho mais de margem, mas acabou, não deu tempo. Item 6, já está chegando o nosso limite. Engraçado que esse não termina, né? Vamos ver a classificação aqui dos... Olha só, pessoal. O 8 eu posso reduzir. Isso aqui estamos no mínimo já, pessoal. Não consigo mais. Que engraçado, né, pessoal? Será que vai chegar até 30 minutos isso aqui? Então vamos lá, o 8. O 8 eu posso reduzir. O 8. O 9. O 9. Tá errando, então o 8 eu tenho que tomar cuidado aqui. O 8. O 8. 6 chegou no nosso limite, não tem o que fazer. De novo. Oito. Tá um pouco pau da barraca aqui, pessoal. Tem margem. Olha aqui, pessoal, acho que aqui ele vai chegar em 30. Não sei exatamente esse tempo randômico, quanto tempo é. Mas eu acho que aqui ele vai chegar em 30 para encerrar. Aqui, pessoal, eu tenho margem, por isso que eu estou dando maiores lances. Ó, ih, será que ele acabou? Só falta, né? Já habilitação, ó. Que estranho, pessoal. Que estranho, né? 9 não deu também. O 1 terminou para nós. O 1 terminou. Agora está o 8 ali. Vamos ver o 5, 6. 6, a gente não pode fazer nada. O 10. O 10 está em pré-randômico. O 10 eu tenho. O 10 não vão participar. O 11 não vão participar. Vencemos o 1. Vencemos o 3. Perdemos o 4 e o 9. 4 estava muito próximo, 9 também. Dava para reduzir um pouco, talvez. Mas o sistema acabou. Tem 12. O item 6 teve uma redução. Vamos lá reduzir mais um pouquinho, né?
É, o item 6 não vou reduzir mais, não. Item 10 não, item 11 não, item 12 sim, mas ainda está em pré-disputa. Ó, tô fazendo essa redução grande, que nós temos margem, tá? Você vê, pessoal, quando a gente reduz o lance e ninguém mais dá lance, ele demora muito o encerramento, ó. Não sei por que o sistema faz isso. Olha lá, terminou o 8 também. Vamos digitar aqui, ó. Aqui deu para reduzir um pouco mais, o cliente passou. A gente passou que dá para terminar reduzindo. Fica negativo o tempo, acho que agora a gente venceu o 13. Tempo randômico, eu não sei porque faz isso. 13. Acho que estava mudando de pré-randômico para randômico, alguma coisa assim. 14, 15, outros ainda estão em disputa. Mas é um pregão que você leva aí, ó. Começou esse pregão por volta de 9 horas da manhã, já 10 e 5, 1 hora e 5, e vai se estender pelo menos mais uma hora ainda, só a fase de disputa. E depois tem todo o acompanhamento devido a análise de documentação. Mas lembrando aqui, pessoal, eu participei do pregão a semana passada, retrasada nesse portal, só que ainda na plataforma antiga, onde nós vencemos os dois itens. Nós vencemos os dois itens, por volta de 1.047.000 para esse cliente também. Só que eram dois itens no modo aberto e fechado. E tem um cuidado que você precisa ter muito nessa plataforma quando é aberto e fechado. Por quê? Ela muda da fase de iminência e encerramento aleatório para o modo sigiloso, aquele lance sigiloso, que se você não tiver uma atenção ali na hora que estiver digitando o lance, você digita o lance e nem se atenta que está naquele último lance de Minerva, né? Então tem que tomar muito cuidado nesse portal com relação a isso. O Banco do Brasil também, esse cuidado tem que ter, porque o Banco do Brasil ele só muda a cor. Então às vezes você está lá achando que está no encerramento, na iminência, aqueles 10 minutos, e dando lance, a hora que você vê, ele já foi para o fechado, você perdeu a oportunidade de dar aquele lance matador. Então, muito cuidado nesse daqui, no modo aberto e fechado, no Banco do Brasil. Aqui a gente está vendo que é a fase de prorrogação, aberto, né? Num formato diferente, mas é no modo aberto aqui. Ó, tem mais tempo randômico. Vamos ver se dos tempos randômicos tem dos itens 13 está ali, 12 encerrou, 19. Vamos ver se tem. Não, 19 ainda não. Está em fase de disputa. Aguardando a finalização do item 13 que estamos vencendo e os outros itens que nós vamos participar entrar no tempo random, que ainda não estão. Eu posso ficar só com eles aqui, ó, tempo random, porque eu só vou visualizar os itens que estão no tempo random. Posso clicar em opção observar todos ou pré-randômico. Vamos ver se prorrogação automática não vai ter nada. Desempate. Também não, então vou ficar no tempo randômico. Ó, o item 14, ele já entrou em habilitação. O item 14 nós não participamos, vou atualizar aqui, ó. Ele já sai dali e vem para a aba aqui de vencedores. Ó. Praticamente as disputas estão sendo intercaladas aí em três, quatro empresas, um dos quatro que estão vencendo aí. Pelo tamanho desse Brasilzão, né, pessoal? Tá certo que é de uma prefeitura aqui do Paraná, às vezes o frete não compensa. Então entra o pessoal daqui mesmo. Vamos ver aqui se terminou mais algum. Terminou mais um, que é itens que nós não participamos. Vamos ver todos aqui. Vamos ver o que tem pré-randômico, se os itens, ó, o item que eu vou participar. 18 não, mas o 19 já está em pré-randômico. Opa, vamos ver se terminou aqui. Tá aqui ainda. Vou deixar todos aqui agora. Guardando a finalização do 13. O 19, que nós vamos participar, está em pré-randômico. Vou reduzir um pouco aqui, que eu tenho uma margem para redução. Aí a gente vem aqui para cima. Ó, terminou. Vencemos mais um. Vamos lá, vamos pegar aqui, ó, o último. Deixa eu ver qual que é o item. Aqui o item 13, ó. Tá aqui, nós vencemos um, dois, três, quatro itens.
Nós participamos de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De 8, ganhamos 4. Ganhamos 50% até agora. Lembrando aqui, pessoal, eu disse que é a primeira vez que eu atuo nessa plataforma no formato novo, mas nesse portal esse ano é o quinto ou sexto pregão que eu participo. Quinto? Não, que eu participo é o segundo, mas aqui o escritório, se eu não me engano, é o quinto desse cliente, porque tem outros que participam da disputa também. Os dois que eu participei, um eu arrematei 100%, 1.047.000, tiveram recursos, é uma brigaiada aí, mas tá aí. E estamos fazendo essa defesa. E esse aqui, até agora arrematado 50%. Vamos ver, o 19 está em pré-randômico. O 21 nós não vamos participar. Cadê o 20? Confirmei agora o item 20. Nós não vamos participar. Vou pegar tempo randômico agora, pessoal. Tá, tempo randômico. Tempo randômico 17, 18. Não. Ó, o 20, qual que é o 19 aqui para baixo? Eu vou dar o lance. 14. Nós vamos participar, mas ainda está em disputa, então disputa eu não vou dar lance ainda. Já é quase uma hora e meia de disputa. 105. E terminando 19, nós temos 22 e 23. 22 está em pré-randômico. Aí o item 17 aqui, pessoal, e o 18 que entrou em habilitação, ó, se eu colocar aqui, ele vai atualizar, já sai daqui. E o 22 e o 23 que eu vou participar estão em pré-randômico, 4.000. Então, posso reduzir um pouco mais aqui. Pessoal, só se for autorizado pela empresa a redução, porque já estão abaixo aqui, ó. 22, 23 já estão abaixo do nosso valor, o 21 a gente não vai participar. E o 19 aguardando encerramento. Ó, o item 22 e 23 passou para habilitação, então se eu atualizar aqui eles não vão estar mais. Então falta somente o item 19, que estamos participando, e o 21 finalizar. Pessoal, lembrando aqui, por que aparece itens para mim aqui participar? Porque eu cadastrei e não vou dar lance. Nesse caso específico, tá? Nesse caso específico. Eu não cadastrei, não, eu cadastrei isso aí, depois de última hora o cliente decidiu não participar dessa disputa, a gente não deu lance. Foi incluído toda a documentação, proposta, tudo direitinho. Só que não tinha preço para brigar numa disputa e chegar num valor que pudesse arrematar ou acertando. É o uso do item, né? Arrematar o item. Então a gente brigou, disputou aqueles que. 12 itens, dos 12 itens, até agora a gente arrematou, acho que foi 5. Deixa eu visualizar aqui. 4. Teve itens que os preços baixaram muito, não tem o que fazer nessa hora, né? Mas. Dos dois pregões que eu participei, eu específico nesse portal, um arrematou 100% e esse vai arrematar por volta de 40% dos itens disputados. Olha só, pessoal, 19 minutos aqui. Aqui 14 minutos. Minutos, acaba logo, né? Aí, pessoal, mais um. Então, arrematamos de 12, 11, deixa eu só conferir. 11 itens, de 11 itens, arrematamos 5 itens, tá? De 11 itens, arrematamos 5. 40 e poucos por cento aí, né, pessoal? Aqui, ó. Arrematamos o item, cadê ele aqui? Item 19 também. Então, agora é o que, pessoal? Agora que o pregão terminou, deixa eu ver aqui, ó.
tempo random tem um só, não estou participando dessa disputa. Prorrogação automática não tem, prorrogação, desempate, regionalidade, habilitação. Deixa eu jogar aqui para baixo a imagem agora. Habilitação. Mas assim, pessoal, esse vídeo nós vamos ficar por aqui, porque esse vídeo era mostrar para vocês a atuação já no novo portal. Como eu disse, tivemos atuação no portal antigo, não nesse ainda. Nesse foi a primeira vez no Google Chrome, que as outras disputas tinha que ser no Internet Explorer. Então hoje foi no Google Chrome. O que, que muda? Muda um pouquinho o layout do portal, muito mais, achei muito mais fácil, tá? Tem que falar o lado positivo também. Só perdido nesse formato aqui de pré-randômico, pré-prorrogação, tempo randômico. Eu acho que poderia seguir aquele tempo de, se for no caso desse que é aberto aqui, seguir o tempo. Acredito que seja aberto, porque é um jeito, tem tantas opções aqui dentro que eu nem sei qual o formato de disputa. Aberto e fechado não é que eu já participei, o aberto e fechado tem que ter uma atenção, como eu já disse, que foi o outro pregão que eu não gravei. Eu gravei, mas ele não ficou legal, a edição. Mas eu vou gravar o próximo para vocês, no modo aberto e fechado, e mostrar como é essa atuação também, o cuidado que vocês precisam ter. Então, nesse pregão, nós ficamos por aqui agora. Minha equipe vai acompanhar a parte de habilitação, documentação e a sequência aí do processo, homologação, adjudicação e homologação. Se você que assistiu esse vídeo no nosso canal do YouTube ficar com alguma dúvida, só você deixar nos comentários logo abaixo, que eu mesmo vou procurar responder essas dúvidas para você. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e comentar. Isso ajuda para que a gente melhore os nossos conteúdos e cada vez mais traga conteúdo ajudando você que está iniciando nesse mercado bilionário que são o mercado das compras públicas. Então ficamos por aqui e até o próximo vídeo.